Começou ontem a disputa do rodeio na 37ª Expo Morrinhos e a noite de sexta-feira ainda foi marcada pela apresentação da dupla Vitor e Léo, que atraiu um grande público para o Parque de Exposições. Que tal um passeio de helicóptero nos últimos dias da Expo Morrinhos 2011? O ingresso custa R$ 50 por pessoa e a volta ao parque de cima demora de 2 a 3 minutos. Muita gente pensa que é pouco tempo, mas na verdade 2, 3 minutos você voa bastante, dá para aproveitar legal. É uma adrenalina que é inesquecível. E foi assim que o piracicabano abriu o primeiro dia do rodeio. Mesmo com 21 anos de carreira, o locutor oficial da exposição agropecuária revela sempre sentir uma adrenalina antes de iniciar um evento. Cada dia é um dia, você tem que viver intensamente. E a gente treme sim, porque o dia que perder aquele frio na barriga, eu acho que aí acabou a graça, acabou a adrenalina, acabou a emoção de trabalhar. Arquibancadas lotadas para o show de montarias. Difícil para o peão ficar 8 segundos em cima do touro. São 30 peões que participam do rodeio da 37ª Expo Morrinhos. O prêmio para o campeão, R$ 5.000. Para o segundo colocado, R$ 2.500. E para o terceiro, R$ 2.000. Depois do rodeio, a apresentação da dupla sertaneja, que nos 3 últimos anos foi premiada mais de 10 vezes. Inclusive eleita a melhor da categoria no programa Domingão do Faustão. Esta garota veio de Caldas Novas para ver pela primeira vez Vitor e Léo. Tudo de bom, ótimo, muito bom o show deles. 14.500 pessoas acompanham o show. Depois do espetáculo, a dupla conversa com a nossa equipe no camarim. Nós adoramos, bicho. Nós estivemos aqui em 2007, né? E agora a gente volta e encontra um público bacana desse, né? É muito honroso para um artista, para qualquer artista. Isso é a realidade, né? A música é para isso. Serve para isso, para despertar emoções, sentimento, e a gente sobe no palco para isso, para arrancar sorrisos. Então, se o público vier junto com a gente nesse clima aí, é maravilhoso. O sentido é esse mesmo, é não escutar, é procurar sentir. A gente canta pros corações, não pros ouvidos, né? A intenção é essa. A Expo Morrinhos ainda tem mais 3 dias de festas. O show de João Carreiro e Capataz e o último dia do rodeio serão na segunda-feira. A Expo Morrinhos não termina no domingo. Segunda-feira teremos aí a grande final do rodeio e o grande show também de João Carreiro e Capataz, que com certeza vai abrilhantar a nossa segundona aí, que vai trazer um grande público aqui para a Expo Morrinhos.